Já retomei a gravação agora, se quiser voltar a Hã? fazer. Eu comecei a gravar de novo aqui agora. Ah, tá bom, legal. Deixa eu só também aqui carregar. Então, vamos lá. Eu acho que vocês estão compartilhando a tela. Deve estar aparecendo para vocês. Bom, vamos lá então. O que a gente vai estar discutindo um pouco agora é essa questão das ONGs e do desenvolvimento, né? Como que elas se relacionam, né? E tem a ver, inclusive, com essas discussões que o professor Amaury estava colocando, a própria questão do consenso de Washington, né? Isso a gente vai ver ao longo dessa discussão de ONGs e desenvolvimento, como isso se liga à própria discussão do consenso de Washington. Vamos lá. A ideia é primeiro discutir um pouco o que são ONGs, né? Na verdade, as ONGs têm duas principais formas de atividade, né? Prestação de serviços básicos, né? Às pessoas necessitadas, né? E organizar a defesa de políticas e campanhas públicas de mudança, né? As ONGs tornam-se ativas, né? Tem uma ampla gama de funções mais especializadas, como resposta a emergências, preservação. Muitas vezes a gente tem a questão do ativismo ambiental mesmo, análise de políticas, né? A própria questão de pesquisa e fornecimento de informações tem sido explorada pelas ONGs. Então a gente vê que as ONGs têm assumido vários papéis aí interessantes, né? Nos últimos anos. Né? A ONG normalmente é caracterizada como uma organização independente, que não é dirigida pelo governo, nem impulsionada por empresas do setor. Em termos de estruturas, as ONGs podem ser grandes ou pequenas, né? Formais ou informais, burocráticos ou flexíveis. Em termos de financiamento, podem ser financiados externamente, enquanto outras dependem de recursos mobilizados localmente. Então, a gente vê que tem uma grande variação aí, desde tamanho, formas de financiamento. Um ponto-chave, né? A gente vai estar usando o livro do Lewis. Na verdade, é um outro. A gente vai basear muito essa apresentação num outro livro que não tem disponível, mas que eu deixei disponível para vocês, o livro do Lewis, pedi para o professor Amaury colocar, que reproduz uma grande parte dessas discussões. Então, acho que não tem uma perda de conteúdo significativa. Um ponto-chave, né? As ONGs podem ser vistas como uma espécie de tabula rasa, uma folha em branco sobre a qual se projeta uma série de ideias atuais, expectativas e ansiedades sobre desenvolvimento, né? De acordo com o Lewis, né? O livro anterior a esse, mas já apare... o Lewis é considerado um pesquisador muito citado de ONGs, é o que a gente vai estar seguindo. E para as nossas discussões de ONGs. Né? Então, agora começa a relação aí que a gente vai explorar ao longo das nossas aulas. As ONGs ocorreram no contexto da ascendência de agendas políticas neoliberais, né? Que passaram a dominar grande parte do mundo. Então, vocês vão ver que, na verdade, esse papel cada vez maior das ONGs está associado a essa política neoliberal que vocês vão ver aí, principalmente após o consenso de Washington, onde você vê, de um lado, o Estado, muitas vezes, aqui na América Latina foi, o Estado perde poder, até por a questão que vocês andaram, até viu uma discussão do Amaury hoje, né? Questão financeira, questão do endividamento do Estado, que a gente tem falado desde a aula anterior. Então, de certo modo, de um lado a gente tem
uma fragilização do Estado, né? Do Estado enquanto estrutura governamental, que faz política de desenvolvimento. E do outro lado, né, a gente vai ver na aula de hoje, as ONGs foram quase que foram a porta de saída, a porta de assim, não é de saída, mas de resolução para algumas questões de desenvolvimento que ficaram em aberto. Temos, alguns temos, né? Embora o termo ONG seja muito utilizado, são frequentes a outros termos, a referência a outros termos semelhantes, como sem fins lucrativas, a empresa, organizações sem fins lucrativos, organizações voluntárias, organizações da sociedade civil, né? Uma maneira útil de rotular as ONGs é vê-las como parte do que foi chamado de terceiro setor. Essa ideia de que o mundo das instituições pode ser dividido em três maneiras. O primeiro setor é o governo, a segunda é a categoria de negócios com fins lucrativos, e a terceira seria as organizações sem fins lucrativas, voluntária ou não governamental e de mercado. Alguns aspectos chaves desse terceiro setor, né? Primeiro, é formal. De alguma forma, tem uma institucionalização, tem reuniões regulares e alguma permanência organizacional. Segundo, é privado, ou seja, né, institucionalmente separado do governo, embora possa receber algum apoio do governo. Então, nesse sentido, nós não estamos falando de uma organização pública. Faz distribuição sem fins lucrativos. E se o excedente financeiro for gerado, não reverte para os proprietários ou diretores. É autogovernado, portanto, capaz de controlar e administrar seus próprios assuntos. É voluntário. E mesmo que não use pessoal voluntário como tal, há pelo menos algum grau de participação voluntária. Então, vocês vejam que tem, nesse ver, esse crescimento do terceiro setor, e aí das ONGs, a gente vê que isso daí, quando comecei a estudar isso daí, eu achava que seria mais um caso do Brasil, mas não. É um movimento que aconteceu ainda a nível mundial, né? Em alguns países foi até mais intenso do que em outros, né? Uma definição de senso comum centra-se na ideia de que as ONGs são organizações preocupadas com a promoção de mudanças sociais, políticas e econômicas. Agenda que costuma ser associada ao conceito de desenvolvimento, né? Então, essa questão das mudanças, né? Dos impactos sociais, muitas delas estão associadas à questão das ONGs, que a gente vai estar explorando nessa aula. Aí, de acordo com o autor, né, aqui que a gente cita, as ONGs são organizações autogovernadas, privadas e sem fins lucrativos, voltadas para a melhoria da qualidade de vida de pessoas desfavorecidas, né, de acordo com o Barquilo. O que fazem as ONGs, né? Pode ser resumido em termos de três conjuntos principais de atividades que elas realizam, né? E pode ser definido como três papéis, implementando. Três papéis. O primeiro seria implementadores, que aqui faltou a bolinha, né, no sentido de implementar novas políticas, no sentido de incentivar a adoção de políticas de melhoria ou de proteção a alguma categoria social, né? Então, nesse sentido de implementar mudanças, ações. A segunda, catalisadores, né? Quando a ONG organiza, aglutina esforços. E terceira, parceiros, né? Muitas vezes as ONGs são constituídas para ser parceiros, muitas vezes até de execução de interesses públicos. Aqui, desse autor Norten, tem uma ideia das evolução das ONGs, né? Então, a gente tem várias, o que a gente pode falar de várias gerações de ONG, né? As ONGs de primeira geração, né, logo que surgiram, elas tinham uma definição de programas muito de curto prazo. Nesse sentido,
visava atender problemas bem localizados, bem imediatos, né? E os principais autores eram as próprias ONGs, né? O escopo geralmente era individual ou familiar, né? Depois evoluiu para uma de segunda geração, onde você pensa mais um desenvolvimento comunitário, né? Muitas vezes, essa desse segunda geração de ONGs, a ONG surge para lidar com uma inércia local que precisa ser superada para resolver um problema, né? Geralmente, o tempo dessas ONGs, o projeto de tempo dessas ONGs, geralmente são projetos para o resto da vida. Quando você tem um problema a ser resolvido, né? Isso perpassa toda uma vida aí, porque até que esse problema se resolva. Nesse sentido, os principais autores das ONGs de segunda geração seriam as ONGs mais a comunidade. O escopo, né? Assim como primeiro, nas primeiras gerações, você está preocupado com o indivíduo, com a família, agora você está preocupado com a vizinhança, né? Está preocupado com uma região. E o principal ação dessas ONGs de segunda geração seria de mobilizadoras. ONGs que estão mobilizando pessoas, organizações, para tentar resolver um problema e uma questão que afeta toda uma comunidade. A de terceira geração, né? A gente poderia pensar em sistemas sustentáveis de desenvolvimento, né? Então, o que é a ideia? Nesse caso, elas são criadas principalmente para resolver uma questão institucional e ou muitas vezes, né, restrições, né, limitações de política, né? Quando você tem alguma questão de política pública que tem que ser resolvida. Geralmente isso daí tem um horizonte já mais, embora longo, né, pelo resto da vida, 10 a 20 anos, né? E os autores, né? Aí vocês vão ver uma coisa interessante. Nessas de terceira geração, você já tem uma combinação, a ONG fazer a combinação de agentes públicos e privados, instituições públicas e privadas. Escopo, geralmente regiões ou nações. E a principal função nesse sentido, a ONG é uma catalisadora, uma catalisadora de esforços. E a de quarta geração, né? Quando a gente pensa em quarta geração, são os movimentos, né, populares, né? Muitas vezes você tem questões de uma mobilização, uma visão mobilizadora, que muitas vezes precisa ser aprimorada, né? E aí surgem essas ONGs. Também, como é uma questão social, muitas vezes que está sendo discutida, você também, o time frame, o período, né, de atuação, geralmente é mais indefinido, começa e até que o problema se resolva, né? Os atores, né? Geralmente os atores são redes, né, de pessoas e organizações que estão envolvidas com esse problema. O escopo, muitas vezes, é nacional ou global, né? Por exemplo, questões ambientais, questões de perseguição, que então algum grupo esteja sofrendo, né? E aí, nesse sentido, né, a principal função dessas ONGs, muitas vezes, são ativistas, né? Quase fazem o papel de educadoras, né? No sentido de divulgar o problema e pedir apoio para a resolução desse problema. Aqui, só para algumas, né? Então, fatores ideológicos que ajudam a explicar o surgimento das ONGs, né? Os fatores ideológicos muitas vezes, né, estão associados, né, à questão, muitas vezes, de um enfraquecimento do papel do Estado. A gente vai ver que tem uma ideologia aí quase que positivista, liberal, de que as ONGs têm um foco de construção de melhorias, né? A gente vai estar explorando um pouco mais isso, né? Quais as vantagens e desvantagens das ONGs como organizações, né?
A gente não explora tanto assim, tanto essa discussão, mas não fica tão difícil da gente começar a perceber algumas vantagens e desvantagens das ONGs, né? Quais seriam? Vantagens: flexibilidade, facilidade, teoricamente, de organização. Desvantagens: muitas vezes, essa facilidade de organização, essas formas de se organizar, muitas vezes nem sempre elas são tão transparentes, né? E muitas vezes a sua publicização não são tão fortes como em organizações públicas, né? Que tipo de argumentos são usados pelos críticos das ONGs, né? Principalmente os críticos das ONGs vão pegar muito desse aspecto, né? A questão delas não terem uma divulgação pública, né, tão grande de suas ações e atividades. Isso muitas vezes gera questionamentos. Eu deixei um livro lá que a gente não vai explorar aqui, porque é um livro enorme, quase 700 páginas, sobre ONGs e relações internacionais, né? Muitas vezes tem autores que falam que as ONGs muitas vezes defendem nessa com a temática de realizar, né, ações relevantes, muitas vezes para a comunidade, muitas vezes estão defendendo interesses, muitas vezes extemporâneos aos países, né? Então, essa questão da crítica, da publicização, da formação das estruturas de liderança, são críticas fortes que aparecem principalmente nas grandes ONGs internacionais. Vamos compreender um pouco as ONGs no sentido desse contexto histórico, né? Isso é uma questão interessante, olha. Vejam aqui. Após a década de 80, a gente estava vendo a aula do professor Amauri agora há pouco, estava falando do Consenso de Washington. É o período do Consenso de Washington, né? Os estados, e principalmente a América Latina, mas isso aconteceu não somente na América Latina, né? Outros países que também viram sua capacidade estatal, o seu poder público, muitas vezes com dificuldades, e o Estado mesmo, né, em crise. A partir da década de 90, as ONGs assumiram um papel muito maior e um perfil na paisagem do governo, né? As ONGs, nesse sentido, eram vistas como uma espécie de bala mágica para resolver problemas de desenvolvimento, né? Por quê? Tem uma série de críticas, né, que você tinha, que emerge nesse período, que é o quê? Essas críticas muitas vezes falavam que a política, que daqui a pouco a gente vai ver essa expressão, o Big Deal, as grandes políticas de desenvolvimento, como a gente viu aqui na América Latina, o Estado desenvolvimentista, a industrialização, Estado dirigida, né, como a gente viu, que a gente teve como uma tentativa de desenvolvimento aqui na América Latina, muitas vezes geraram desenvolvimento, mas deixaram questões sem serem abordadas, como questões de gênero, muitas vezes questões de desenvolvimento local, e muitas vezes questões de parecer de corrupção mesmo, que a gente tem muitas vezes críticas de corrupção, de redes paralelas, para que você tivesse o um desenvolvimento, muitas vezes, em estruturas, né, estatais que nem sempre respondiam na velocidade desejada. E aí, o que acontece, né? Na década de 80, com o Consenso de Washington, surge e ganha forma, que é uma coisa que a gente vai explorar muito na aula de hoje, essa crítica forte, essa crítica, primeiro é uma crítica, primeiro é um endosso, né, de que as ONGs, essas organizações não governamentais, poderiam ser a bala mágica, a forma de resolver problemas de desenvolvimento que não foram bem abordados pelo Estado desenvolvimentista. Depois de 90, então praticamente 10 anos depois, né, a gente vai ver que muitas ONGs falharam em corresponder a essas expectativas, seja por conta de mecanismo de falta de publicidade, muitas vezes por execução
inferior ao que era esperada. Então, essa é a questão que a gente vai estar explorando ao longo dessa nossa discussão, né? Porque aqui na América Latina, esse autor Lewis, o livro que eu baseei, é um conjunto com outro pesquisador indiano. É interessante que eles citam várias ONGs que atuam na América Latina, mas essa discussão das ONGs, né, na América Latina eu ainda tinha visto pouco. Então, é uma ideia de trazer um pouco essa discussão que lá fora já é feita, até para a gente pensar um pouco até que ponto, né, pode ser crítico também a atuação das nossas ONGs. Né? As ONGs foram apresentadas como novos atores, mesmo pensando que a realidade era que haviam sido descobertas em vez de inventadas. Né? Na verdade, a gente vê que esses novos autores, né, descobertas, né? Na verdade, parecia que é aquela fase que a gente chama da bala mágica. Descobriu-se as ONGs queriam resolver, né, os problemas, né, os problemas de desenvolvimento mal resolvidos e por estados que estavam em crise. Cornwall e Brock chamam esses novos termos de chavões do desenvolvimento. Não tem significados precisos, né? Na verdade, elas são criadas praticamente para atuar, né? Atuar numa linha de desenvolvimento que não é muito clara, né? Um chavão de desenvolvimento, tentando fazer o papel que o Estado muitas vezes não conseguiu fazer nos períodos anteriores. É uma questão de contexto histórico, né? Clark, em 1991, apontou a realidade enfrentada por todas as ONGs. Elas podem se opor, complementar ou reformar o Estado, mas não podem ignorá-lo, né? Isso é uma coisa interessante, né? As ONGs, elas muitas vezes aparecem como a contraposição de políticas mal desenvolvidas pelo Estado, que muitas vezes criticando o Estado, mas ao mesmo tempo, né, fazem parte dessa atuação pública que muitas vezes o Estado tem. As atitudes do governo em relação às ONGs variam consideravelmente de lugar para outro e tendem a mudar com regimes sucessivos, né? As relações entre as ONGs e o Estado costumam ser tensas e instáveis. Além disso, os governos tendem a se sentir ameaçados se perceberem que recursos internacionais, antes fornecidos como ajuda bilateral, agora estão sendo destinados a ONGs. Isso aconteceu muito, né? Inclusive, tinha um certo, naquela época que a gente viu do Magic Bullet, né, da bala mágica, logo na década de 80, muitas vezes elas executaram e receberam recursos do Banco Mundial mesmo, disputando recursos muitas vezes com os estados. Deixa eu ver, deve ter alguma pergunta, que eu ouvi o barulhinho daqui, deixa eu só ver se tem alguma pergunta aqui. Lucas, pode falar, Lucas. Oi, professor. Minha dúvida, na verdade, é se os think tanks e centros de advocacy, no caso, entram dentro desse conceito das ONGs ou se seria uma questão à parte. Que, de certa maneira, nesse período eles crescem também muito fortemente, né? É uma das ações que as ONGs vão realizar, advocacy, né, que eles falam em inglês, que é a hora que você está defendendo interesses e está organizando esses interesses. É uma das funções das ONGs mesmo, tá, Lucas? Inclusive, eles quando fazem a crítica, fazem inclusive também da advocacy, que é uma função que elas vão desenvolver também conjuntamente nesse período, tá? Principalmente isso, né? É uma função mais recente, a partir dos anos 90, mas isso acontece também, tá, Lucas? Vamos lá, mais alguma colocação, Lucas? Não, obrigado, professor. É, vai. É que eu vejo que, justamente, acho que essa questão que tem muito de crítica, eu vejo sendo, principalmente, no caso dos think tanks, que, principalmente, quando trazem para, de certa maneira, trazer um debate político, econômico específico,
geralmente a gente vê eles indo do norte global para o sul global. É, e essa que é a crítica. Muitas vezes, esse livro que fala da questão das relações internacionais, ele vai falar um pouco disso, né? Dessa questão que muitas discussões são do norte global para o sul global, trazendo, inclusive, elementos muito caros ao norte global, e que muitas vezes, no sul global, né? Aí, os países muitas vezes em desenvolvimento têm dificuldades, muitas vezes, de atender. Muitas vezes isso e traz por trás também uma própria filosofia desse norte global de enfrentamento de questões e problemas. Então, mas é uma questão que a gente vai estar explorando também, porque tem um lado positivo, né? Tem questões que são relevantes, que são trazidas, mas tem um lado também meio perigoso, né? Que muitas vezes você pode ter uma certa construção ideológica hegemônica, né, que quase que é imposto a países em desenvolvimento por visões muitas vezes extemporâneas do norte global. Essa crítica existe, viu, Lucas? E principalmente na próxima aula, acho que a gente vai estar abordando um pouco desses problemas que surgem com as ONGs quando elas estão advogando, defendendo, colocando questões para serem discutidas pela sociedade. Deixa eu voltar aqui só um minutinho. É duro que eu saí da página aqui, passando esse. A mala mágica. Aqui. Então, aqui, ainda não tinha passado. Então, algumas questões aí, né, do contexto histórico, né? Histórico da evolução das ONGs. Em muitos contextos, as ONGs desafiam o Estado, por exemplo, demonstrando e defendendo uma visão alternativa de desenvolvimento. As linhas entre Estados, né, sociedade e ONGs, geralmente, hein, e aqui ele usa o termo mais raramente, mas eu acho que poderia falar, geralmente não são tão claras, aqui faltou um não são tão claras, né, porque muitas vezes essa questão do relacionamento das ONGs com a sociedade, mesmo com os estados, não são tão públicas, né? Os líderes das ONGs enfrentam desafios constantes para entender as preocupações. E aí é uma questão interessante, que passa bem assim ao largo, mas que acontece em outros textos, como aquele das relações internacionais, vão explorar mais essa crítica. As preocupações e exigências dos doadores de recursos para essas ONGs, interpretá-los para seus constituintes, né? Para aqueles que estão recebendo, muitas vezes, esse recurso e estão executando em nome desses recursos. Então, uma questão importante, e aí que o autor já coloca, é a questão da accountability. O que é a ideia? É da transparência, né? Da transparência de uma organização que exerce funções públicas. Esse accountability é um desafio complexo para as ONGs, né? Tem múltiplos constituintes, as ONGs precisam prestar contas de maneiras diferentes a uma variedade de grupos de interesses diferentes, né? Então, você tem grupos, né? Muitas vezes, não da região, mas grupos internacionais que fizeram doações para essas ONGs e que estão querendo uma prestação de contas, muitas vezes alinhada aos interesses desses grupos externos, né? Esse autor, Hume, afirma que eles enfrentam demandas por dois tipos principais de accountability. Primeiro, pela responsabilidade funcional, né? Com o que elas estão executando, e aí nesse sentido. É um enfoque bem de curto prazo, né? Que aí tá dizendo, principalmente preocupado com como elas contabilizam recursos, como elas usam, né, esses recursos. Isso é um enfoque funcional, né? E nesse sentido é bem operacional. E segundo, esse que é o mais complicado, né? Eu gosto desse autor por causa disso. Responsabilidade estratégica. O que que seria essa responsabilidade estratégica? Contabilizar os impactos
que as ações das ONGs têm de forma mais ampla, né? Aí a questão da responsabilidade estratégica seria o alinhamento, né, dos impactos dessas ações com os interesses mais amplos dos, muitas vezes, doadores dessas ONGs, dos provedores de recursos e os seus gestores. Daí dá para se ficar um pouco mais preocupado, porque muitas vezes a atuação é meritória, mas nem sempre ela digamos assim, definida dentro dos parâmetros daquele país, né? Muitas vezes ela é definida em outras bases, outros termos, ou muitas vezes outras realidades, né? Tem havido uma série de esforços para melhorar a responsabilidade das ONGs, né? Por meio de códigos de conduta autorregulados, saiu o R aqui, códigos de conduta, né? Então, por exemplo, né? Aqui um código de conduta, né? Da Inglaterra, do setor da Inglaterra, né? E aí, por exemplo, né, na Inglaterra você tenta ter um código desse setor voluntário, né? E aí tem algumas coisas interessantes. Propósito claramente e relevante nas correntes condições, né? Sendo explícita a respeito das necessidades que a organização tenta atingir e os modos pelas quais vão ser adquiridas, adigidas, gerenciar e objetivar recursos, né, como que elas vão ser efetivamente, e fazendo o que você fala que vai fazer, né? Então veja a preocupação da operacionalização, né, que você tem na Inglaterra, né? A avaliação da efetividade do trabalho, né? Avaliando digamos assim, penalizando a má performance, né, que isso é uma coisa que a própria ONG geralmente faz essa checagem, e respondendo, né, a cobranças de justiça rapidamente, né? Concordando, né? Concordando e dispondo, né, o que essa organização pode ser verificável e como que vai responder essas responsabilidades, sendo clara sobre seus padrões, sendo aberta e transparente sobre arranjos envolvendo clientes e usuários. Vejam bem como a questão na Inglaterra, 1997, eles já estão preocupados com a questão do. Aquilo que está por trás, no fundo, é a questão dos interesses, das ações e muitas vezes da má performance que pode ter no ONG. É um código de conduta, não significa que, de fato, esse que é um grande problema que muitos autores falam, que como código de conduta. Você tem o código de conduta, mas muitas vezes você pode ter dificuldades, né, para acionar uma má performance, né, de responsabilidade, de mau desempenho e muitas vezes até de desempenho, muitas vezes por conta de falta de suporte e treinamento aos seus voluntários. Então, e também é interessante que eu capturei do livro, os sete estágios de desenvolvimento dessas ONGs, né? Aí, principalmente na Inglaterra. Emergência, vocês veem que é uma bem antiga a questão das ONGs na Inglaterra, 1775. Engajamento, né? Você vai ver a Liga das Nações, né? Você vê que já aparece. Aí depois você teve um desengajamento, né? Você tem o período da guerra, as ONGs, a defesa desses interesses através de grupos é desarticulada, né? 1945, né?
você começa a reorganizar, né? E aí vai se intensificar mesmo em 72, né? Quando você tem na Inglaterra, né? Isso é interessante. E aí mesmo aquela conferência de Estocolmo, que foi super importante para o meio ambiente, e aí você vai ver o empowerment, o empoderamento, né? E aí até a citação da conferência do Rio, né, de meio ambiente. Então, de acordo com o autor Charnovitz, né, quatro conjuntos de razões para a emergência: o crescimento da negociação intergovernamental, resultado da crescente integração da economia mundial; o fim da Guerra Fria, nesse sentido, quando você reduz a polarização, e isso vai ser um fenômeno principalmente na década de 80, quando tem aí o Consenso de Washington, de certo modo a ONG caminha junto com essa questão, né? Você tem o um espaço para que essas ONGs surjam mais livremente. Surgimento do sistema de mídia global, né? Os sistemas globais, né, de comunicação fornecem uma plataforma para essas ONGs. E a disseminação de normas democráticas, né, aumento das expectativas do público. A emergência das ONGs na década de 80, né, a gente tem quatro grupos de fatores interrelacionados. E aí até começa com o impasse da teoria de desenvolvimento, né? As macroteorias, teoria de desenvolvimento e a própria teoria da dependência perderam o seu apelo, né? A gente tem uma crise mesmo teórica aí na teoria de desenvolvimento na década de 80. As agências de desenvolvimento concluíram que o governo é pobre do combate à pobreza. Isso, e aí você vai ter organizações como o Banco Mundial, como grandes organismos financiadores, fazendo, né, essa crítica e, né, transferindo recursos para que essas políticas de desenvolvimento sejam feitas via ONGs, né? As ONGs também trazem novas ideias para o desenvolvimento, né? E não eram muitas vezes abordados pelas aquelas políticas de desenvolvimento baseado em Estado, né? Muitas vezes aquelas políticas de desenvolvimento que a gente viu no nosso curso, né, você tem foco no desenvolvimento, mas muitas vezes você não tem. Tem uma ausência de discussão sobre impactos ambientais, questões de gênero, mesmo questões de desenvolvimento social, né? Então, nesse sentido, as ONGs, elas atendem essas novas ideias que, de certo modo, são importantes e que tinham ficado de lado quando você fazia o Big D, né? As grandes políticas de desenvolvimento. Então, as ONGs forneceram uma estrutura flexível para um novo tipo de desenvolvimento. Né? O desenvolvimento internacional não envolve apenas fluxos de recursos de norte a sul, mas também ideias e ideologias. Né? Surgimento de uma nova gestão pública. Além disso, a gente vê, né, essa questão desse surgimento das novas ideologias, né? Não, no setor público, né? Você vai ver, isso foi uma crise, junto com a crise do Estado, a gente teve a emergência, né? E você teve na teoria americana isso muito fortemente, a nova gestão pública, né? O que é essa ideia da nova gestão pública, né? Essa nova gestão pública vai tentar fazer do Estado quase que um Estado que atende o cidadão como consumidor, né? E nesse sentido, só um minutinho que eu vou fechar aqui agora. E nesse sentido, essa nova gestão pública, né, seria avaliada como um prestador de serviços públicos, né? É válido? Eu acho que não vamos tirar a validade, né? Mas é que a gestão pública é um pouco mais que isso, né? Não é só. Mas você tem uma contaminação nessa época, uma série de livros que ela são lançados nos Estados Unidos falando sobre essa nova gestão pública, né? Aqui no Brasil também foi a época que o ministro Bresser Pereira
vai estar no governo Fernando Henrique falando da gestão pública, da eficiência do setor público, que teria que melhorar, de fato, vai fazer processos para a gestão pública. E eu não sou contra isso. Acho que a gente tem que caminhar para uma gestão pública que seja eficiente. Mas se um pouco de exagero, um pouco de visão da gestão pública, quase que incorporando, muitas vezes, né, conceitos ideológicos da gestão privada, e muitas vezes mal definidos, né? Então, a gente vai ver, isso vai cair como uma luva, né, para você esvaziar o Estado, porque aí o Estado é colocado como um mau gestor, e, né, o mau gestor precisaria de uma reforma da gestão pública para fazer seus papéis mais de forma mais eficiente. Aí cai como uma luva essa discussão das ONGs, né? Por isso que a gente chama da época da bala de prata. Porque as ONGs emergem, né? Aparecem recebendo recursos internacionais para fazer muitas vezes essas atividades que o Estado está sendo tão criticado por não fazer ou fazer com abrangência menor. Aí você tem o realismo crítico, né? Realismo crítico já a gente pode falar numa fase posterior, da década de 90, né? E aí, na década de 90, começa uma certa crítica ao desenvolvimento dessas ONGs. Se na década de 80, praticamente 10 anos a gente teve, as ONGs eram vistas como uma bala de prata, as ONGs queriam resolver esse problema de incorporar questões não discutidas, né, pelo setor público, né, e tinha sido superestimado, né, na década de 90 começa a se ter uma crítica maior, né, e que essa e muitos trabalhos, né, vão ser desenvolvidos, né, mostrando que o desempenho dessas ONGs nem sempre foi tão bom e tão público, ou que muitas vezes, por não ser público, muitas vezes é difícil a avaliação dos resultados delas em termos de efetividade, em termos de eficiência dos seus objetivos, comparativamente ao Estado, né? Que o Estado, queira ou não queira, tinha um sistema, ainda que você tivesse corrupção, problemas de corrupção, você tinha um sistema público de divulgação do que estava acontecendo. Podia ter problemas. Mas no caso das ONGs, esse monitoramento começou a ser constatado que era muito mais tênue ainda do que no caso do setor público. No Brasil, a gente tem alguns casos aí que a gente tem, assim, muitas vezes aí nos jornais, né, muitas vezes desvio de recursos, né, por conta de ONGs que receberam recursos públicos, às vezes internacionais, para desenvolver ações públicas e nem sempre tiveram a eficiência esperada. Em 2005, a gente tem a Conferência dos Doadores de Ajuda em Paris. É ênfase no conceito de gestão baseada em resultados, né? Você vê que já é um processo de crítica, que busca fornecer os meios de quantificação do progresso em direção à redução da pobreza, né? Porque se essa questão social ficou de lado nas grandes políticas, muitas vezes de desenvolvimento, onde você está privilegiando mais o desenvolvimento econômico, por outro lado, se a década de 80, as ONGs foram vistas como uma bala mágica, vocês vejam que aí 2005, né, a década de 90, final da década de 90, começo dos anos 2000, você já tem essa crítica, né, também dos doadores de ajuda, preocupado com a questão dos resultados que efetivamente nessas ONGs receberam e que muitas vezes, né, não apresentaram contundentes análises de sua eficiência. Então, a regovernamentalização da ajuda atraiu a atenção das ONGs e as tirou da posição central que ocupavam durante a década de 90. Novas áreas de conflito e crise
levar à ampliação e aprofundamento desses papéis, né? E aí, inclusive, esse processo se intensificou nos ataques de 11 de setembro, né? Por quê? Começou a se perceber que muitas vezes uma organização, né? Porque a gente vai ver, a gente começa com ONGs, depois a gente vai ver isso, né? A ONG muitas vezes tem uma proposição de um objeto de atuação concreto, mas depois esse conceito muitas vezes foi ficando mais diluído, né? Incorporando até as organizações civis, né? Organizações de interesse. Essas organizações de interesse, muitas vezes, né, poderiam ter interesses não muito sociais, né? O próprio autor, o Lewis, fala que a Ku Klux Klan pode ser considerada uma organização civil, né, que não tem um interesse muito salutar para a sociedade, né? Então, essa questão começa a aparecer, né, até que ponto você está tendo doação de recursos, esses recursos estão caminhando para as finalidades socialmente mais desejáveis. Então, algumas questõezinhas, né? Eu posso fazer essas questõezinhas, né? Porque é necessário colocar uma análise Estado no centro dos esforços para entender o trabalho que as ONGs fazem no desenvolvimento. Porque a gente viu, né? As ONGs vão fazer, muitas vezes, atividades que estão ligadas ao Estado, atividades que muitas vezes têm interface com o Estado, atividades que muitas vezes colocam o Estado, muitas vezes, em xeque, né? Então, por mais que você tenha a questão da ONG como uma alternativa ao desenvolvimento, é por isso que a gente falou daquela frase, né? Ela não consegue se dissociar, principalmente porque elas fazem funções públicas, né? E aí, né, a segunda questão, né, qual a principal razão pelas quais as ONGs foram descobertas pela indústria do desenvolvimento durante as décadas de 80 e 90, né? Então, a principal razão, né, você tem aí aquela crítica, muitas vezes forte, às políticas de desenvolvimento, à crise dos modelos macroeconômicos e, muitas vezes, né, há uma constatação que, muitas vezes, durante as políticas de desenvolvimento desenvolvidas por Estados, você teve um mau uso de recursos, né? E aí, como a gente viu, aparecem as ONGs, né, como a bala de prata em 80, e depois, em 90, começa a ter um questionamento também sobre essa forma de destinação de ajuda. Então, as ONGs é a teoria do desenvolvimento. As ONGs, né, estão associadas muito mais com a prática do desenvolvimento do que com a teoria do desenvolvimento. Por isso que tem alguns autores que falam do small D, né, o pequeno D, né, em contraposição ao Big D. Big D seria as grandes políticas de desenvolvimento, como a gente estudou no nosso curso, né? O desenvolvimento orientado à industrialização, orientada pelo Estado, esses esforços que a América Latina fez, principalmente durante a década de 60, foi uma coisa comum, né? Eram tipicamente Big D, né? O Estado assume o um papel e desempenha esse papel, tentando fazer políticas de industrialização, né? Tentando desenvolver, né, todo um setor, toda uma economia. Por outro lado, né, as ONGs, elas não têm esse papel grande, né? A maior parte tem proposições localizadas, né? Então, é interessante porque elas incorporam questões que na grande teoria do desenvolvimento ficaram, de fato, a dever, como a questão dos grupos minoritários, questões de gênero, questões sociais, né? Mas elas abdicam de uma teoria maior de desenvolvimento. Então, elas têm uma proposição muito mais localizada, né? Que muitas vezes, né, na realidade, não é, se propõe mais a resolver problemas localizados, né? Ao vincular o estudo das ONGs com ideias teóricas sobre desenvolvimento, torna-se possível obter uma visão mais crítica dessas ONGs mundiais.
E aí, principalmente a questão, né? Por que que essa visão mais crítica, né, das ONGs mundiais? Porque muitas vezes, por exemplo, uma ONG que atue na América Latina fortemente pode trazer, como até colocado hoje na aula, né, pode trazer uma visão que a gente chama do norte global, né, dos países nórdicos para questões que muitas vezes estão distantes da realidade do sul global, né? Países em desenvolvimento, países que estão tentando fazer o seu esforço para superar etapas de atraso e que muitas vezes não conseguem atender, ou se atendem, podem muitas vezes sofrer uma dificuldade muito maior para atender esses padrões, muitas vezes distantes das suas sociedades. Então, muitas vezes tem esse descolamento, né, entre a visão ideológica desse norte global e muitas vezes a realidade das populações do sul global, populações que ainda carecem de um desenvolvimento e de uma política de desenvolvimento que, e mesmo condições de desenvolvimento mais próximas ao norte global. Compreendendo o desenvolvimento, né? A própria questão do desenvolvimento, né? O desenvolvimento tem sido um termo complexo e contestado, né? E o nível, a escala de necessidades, as prioridades para reduzir a pobreza e a desigualdade globais nunca antes foram tão claras ou rígidas, né? Você tem aquela questão das metas do milênio, que são excelentes, são maravilhosas, né? Foram adotadas pelas Nações Unidas em 2000, né? E aí, nesse sentido, essa questão da as metas do desenvolvimento para o milênio, né, são muito interessantes, são fascinantes, né? E você não, as prioridades, a questão da pobreza, desigualdade, né, do ponto de vista da proposição, é fascinante, né? Agora, por outro lado, né, a própria questão do desenvolvimento, como que você atinge, né, isso? Esse que é o problema, né? Às vezes você tem um discurso, muitas vezes você tem a própria questão do desenvolvimento como é atingido, né? Então, esse Edwards vai falar que o desenvolvimento é a redução da carência material e o aumento da capacidade das pessoas de viver uma vida que consideram boa, na maior variedade possível de uma população. Vamos ver outras, né? Depois a gente vai ver lá os próprios economistas vão fazer um pouco de autocrítica, né? Ver, olha, na verdade, não é só questão do desenvolvimento, né, econômico. Aqui, desenvolvimento, redução da carência material. Veja que isso daí é uma diferença interessante. Até recentemente, desenvolvimento era visto principalmente em termos econômicos, a crítica, né? A ênfase estava no crescimento econômico, em vez da distribuição, né? E América Latina, principalmente, né, esse problema, né? Você tem aqui na América Latina, você tem um problema de má distribuição de recursos, né? Muitas vezes, mais do que de pobreza, né? Você às vezes você tem uma concentração de recursos, né? Um problema de má distribuição de recursos, né? E aí, por isso que muitas vezes a gente tem essa crítica, né? A ênfase estava no crescimento econômico em vez da distribuição. E muitas vezes nas estatísticas e não nas pessoas. Isso é uma crítica forte que tem que ser absorvida pela teoria do desenvolvimento. A teoria da modernização foi a teoria do desenvolvimento dominante durante as décadas após a Segunda Guerra Mundial, né? Principalmente a modernização era vista como estágio que você tinha que superar de crescimento econômico, né? Como a visão desse economista do Rostow, que ele falava em estágios de crescimento, que todas as nações iriam passando por estágios de desenvolvimento. Em contraste, né, a teoria da dependência critica os modelos de livre comércio e afirma que os países pobres foram ativamente subdesenvolvidos por processos históricos de colonização e pela imposição de termos de troca desiguais pelos países ricos. A gente também viu um pouco
meio de passagem, mas a gente viu também essa crítica, né, da teoria da dependência. Nesse sentido, só uma mudança estrutural em larga escala isso permitiria romper essa relação dependente e construir os seus próprios percursos de desenvolvimento autônomo. E aí, em 1980, de certo modo, a gente está tendo um pouco essa polarização, né? Além de estar tendo a crítica, a gente está tendo essa polarização entre esses dois campos opostos teóricos do desenvolvimento. O que vai facilitar, inclusive, né, com que essa discussão neoliberal da forma de desenvolvimento emplaque e cresça rapidamente com o papel das ONGs, né? Então, novos caminhos para sair da pobreza eram necessários, baseados em pensamentos e conceitos atualizados e mais pragmáticos. A ascensão do pós-modernismo também influenciou a mudança de atitudes em relação às teorias de desenvolvimento dominantes. Primeiro sugeriu que grandes narrativas, né, como modernização ou dependência, com seu pensamento linear, tinham pouca esperança de explicar ou prever padrões complexos e diversos de mudança histórica. Né? Segundo, chamou a atenção para a importância da diversidade social e cultural. Então, essa teoria de desenvolvimento, né, vai criticar essas grandes narrativas, né, e a questão da diversidade social-cultural, que não aparece na grande narrativa, né, e os papéis empenhados pelos movimentos de resistência de vários tipos. No vácuo deixado pelo final dessas duas narrativas, né, de modo geral, a teoria da dependência, do outro, das grandes políticas de desenvolvimento, moveu-se um corpo de teoria mais pragmático. E aí, esse pragmatismo teórico cai como uma luva para a visão neoliberal, né? E aí, para a implementação de políticas, né, via ONGs. Eu acho legal porque a gente vê pouco essa discussão. Eu nunca tinha visto em livros em português, né? Conduzido a estudar isso daqui, num curso que eu dei lá para a China, onde que eles também têm uma série de ONGs e queriam discutir a questão do papel das ONGs. E aí usei autores indianos que escrevem junto com o Lewis. E aí descobri todo esse campo de crítica que muitas vezes na América Latina a gente ainda não. Eu não li tantas críticas fortes, e eu, inclusive, estou checando com vários colegas. E quando eu checo com ONGs que existem na educação e outras áreas, muitas dessas vezes as pessoas falam: olha, de fato essas distorções aconteceram na realidade brasileira, muitas vezes na América Latina. O vácuo, a crítica aconteceu, você teve um embate desses dois corpos teóricos, que não se resolve, e de certo modo tem espaço para essa teoria de cunho praticamente neoliberal, incorporando essa visão, esse novo gerencialismo do Estado, essa crítica do Estado, para essa proposição de desenvolvimento e resolução de problemas via organizações não governamentais, né? Então, essa é uma questão interessante, porque você aproveita uma fase de crítica da macroeconomia, das próprias visões de desenvolvimento, do embate entre essas duas teorias, e estabelece uma teoria de cunho mais neoliberal que vai dominar, né, a cena do desenvolvimento via essas ONGs. Então, essa é uma questão interessante, por isso que agora a gente vai para o neoliberalismo. O pragmatismo, de muitas maneiras, se adequou ao contexto geral desse projeto neoliberal, né? Ah, tem duas visões antagônicas de desenvolvimento, e uma delas dá respostas muito boas, fica esse conflito, a questão econômica, a proposição macroeconômica. Então vamos fazer algo pragmático, né? E aí isso, inclusive, é adotado, né, por essas políticas, né, de ajustes estruturais, né, as famosas structural adjustments, né,
que têm que ser feitos, né? E que são impostas, né? Pelo Banco Mundial e pelo FMI. Então vejam que coisa interessante, né? Esse projeto neoliberal vai casar com uma luva, né? Com essas políticas impostas por Banco Mundial e FMI. Né? E aí, olha, como do ponto de vista ideológico, você tem toda uma construção, uma ênfase muito forte no individualismo, nos mercados como mecanismo de resolução e nesse gerencialismo flexível das ONGs. E o consenso de Washington, por isso que eu estava falando da aula do professor Amaury, a gente está abordando agora o consenso de Washington de uma outra visão, uma visão do ponto de vista dos impactos, da crítica desse consenso e das práticas, muitas vezes, que foram implementadas em função dessa crítica do Estado. No fundo, o consenso de Washington fazia uma grande crítica ao Estado, à forma de atuação via Estado, né? E casa com todo um cenário aí que de crítica, de antagonismo, onde você tem uma perda do ponto de vista de ideologia, de desenvolvimento, e, por outro lado, como se você pudesse passar tudo isso para essa crítica da forma de se fazer pelo Estado, para se passar tudo isso para a realização via ONGs, via entidades que passariam muito mais por mercados, por uma proposta mais flexível e por mais eficiência que a gente já viu agora há pouco, que se predominou na década de 80 esse discurso da eficiência. Na década de 90 já começa a ter grandes críticas, né? A ponto de, da década de 2000, ter aquela reunião dos doadores para ver como está sendo empregado o dinheiro de ONGs. Mas o mais importante agora é essa questão ideológica aqui da base, e que eu achei muito legal no livro, porque eu não tinha lido ainda autores aqui que discutem com tanta clareza essa questão dessa emergência da ONG junto com os dilemas do próprio desenvolvimento. Então, essas políticas de ajuste estrutural acabam causando um aumento da pobreza. Né? De acordo com o Unicef, nós tivemos uma década perdida para o desenvolvimento, né? E apelou a Unicef para uma visão mais ampla do desenvolvimento, né? Amartya Sen, em 1981, já falava da abordagem das capacidades. Desenvolvimento não como crescimento econômico, mas em termos das capacidades de indivíduos de fazer escolhas que permitam, então, ampliar a qualidade de vida, né? Amartya Sen vai, inclusive, não à toa, vai falar, vai incorporar um pouco dessa crítica, mas, por outro lado, vai falar da capacidade de indivíduo de poder escolher, né? Então, essas ideias do desenvolvimento neoliberais têm um forte elemento de gerencialismo. Lembra aquela crítica da teoria pública, da administração pública? Né? Você vai ter essa crítica do gerencialismo, né? A solução dos problemas técnicos associados às estruturas econômicas neoliberais. Veja como tem tudo a ver com o que a gente viu, né, a partir da década de 80, quando você tem o consenso de Washington, e a crise do Estado e a proposição, né, da forma de resolução disso. Se de um lado você estava apertando os Estados, como o Amaury mesmo falou agora, pouco, em termos de equacionamento da sua relação financeira, né, que estão todos endividados, na América Latina estão, inclusive, com problemas de inflação. Por outro lado, você está tendo, inclusive, a construção de outro discurso, que é o desenvolvimento não mais feito pelo Estado, mas resolvendo problemas localizados. E você vê o próprio Unicef, né? Falando da década perdida, né? E pedindo uma visão mais ampla de desenvolvimento. Vocês veem que como é interessante, né, essa coisa
É como se uma coisa se junta com a outra e mostra, né, e conduz a uma fragilização cada vez maior dessas populações. E como isso é um mecanismo que não acontece só na América Latina, né? Essa falência de Estado, essa questão, muitos autores colocam aquela Primavera Árabe como uma falência do próprio papel do Estado e da capacidade do Estado atuar. Isso se acontece na América Latina, em outras regiões, foi muito mais intensa. E aí, os mecanismos também, de ONGs, que se disseminaram para a resolução a nível mundial, carregam essa ideia de gerencialismo, do foco localizado, e, por outro lado, se esquece, né, do apelo, né, mais amplo da necessidade de se resolver as questões da própria alternativa de escolha, né? Hoje mesmo eu estava vendo o jornal, né, antes de sair de casa, né, dos esforços, né, para coibir a imigração africana na Europa, que muitas populações africanas fogem da pobreza e vão para a ilha de Sicília, da Sicília, na Itália, e muitas vezes agora tem grupos organizados para coibir essa imigração, e tinha uma ONG alemã que tentava dar apoio, mas você vê como é que é. É interessante isso. Eu olhei e falei, puxa, aí trata um pouco dessa nossa visão. A ONG alemã vai lá para tentar dar apoio, né, para essa população que foge da pobreza, das condições péssimas de vida. Hoje teve uma própria discussão sobre imigração, né, que a gente está tendo aí. Na América Latina passa muitas vezes para muitos imigrantes ilegais que estão buscando condições de vida melhores nos Estados Unidos, né? E a gente está discutindo basicamente a mudança dos fluxos e eu não vejo a discussão de retomar a capacidade de desenvolvimento dessas nações. É engraçado isso, porque se dá como que não tem como se desenvolver, então vamos coibir a imigração, mas, puxa, por que que a América Latina foi esquecida? Por que que a África foi esquecida? É uma questão interessante quando a gente para meditar sobre esses movimentos que estão acontecendo atualmente. Eu não quero me adiantar demais no horário, porque eu sei que muitos de vocês têm compromisso, então eu vou parar aqui no slide 30. Semana que vem a gente começa continuando a nossa discussão. Tudo bem, pessoal? Muito bom, amigo. Obrigado. Obrigado a vocês aí, Obrigado. porque eu sei que muitos têm compromissos aí, mas eu acho interessante. Pode falar, Elisa. Vamos conversar um pouquinho aí sobre o que foi apresentado e depois a gente já encerra a aula. Fala, Elisa. Professor, mas falando sobre essa imigração dos africanos, né? Mas se os africanos estão mudando porque os países deles tá muito pobre e essa pobreza é devido aos países europeus, por que que então não responsabilizam os próprios países europeus? Olha, Elisa, na verdade é o que eu falo. De certo modo, o mundo ficou muito mais individualista, né? Aquela ideia do sistema, quando você tem a crise de 29, né, que você tenta fazer uma reconstrução com Bretton Woods do modelo de desenvolvimento a nível mundial, onde você define parâmetros de moeda, isso vai servir para o mundo inteiro. De certo modo, isso vai sendo erodido, né? E, de certo modo, tem umas mudanças tecnológicas que acontecem, né? Hoje você tem a produção aí digital, as economias digitais, você tem uma dificuldade também de taxar essa economia digital, né? De hoje, você tem autores que chamam isso até de um novo feudalismo,
onde o Estado perde poder de atuação, né? E, de certo modo, você não tem interesse de fazer essa concertação mundial para tentar voltar a dar poder para os Estados tentar acertar isso. De certo modo, né, a gente tem essa solução das ONGs tentando resolver problemas localizados. Eu até achei interessante por causa disso. Tinha uma ONG alemã tentando socorrer os refugiados da África que iam para a ilha de Sicília. Mas, no fundo, a África, não só a África, a América Latina também está tendo o mesmo problema. Via América Central, né? Toda vez que você tem uma crise, uma falta de perspectiva, o narcotráfico começa a ganhar um peso muito maior do que, muitas vezes, a própria atividade legal, você começa a ter esse problema da fuga, da falta de perspectiva, e as pessoas vão buscar. Né? Eu vejo lá, quando eu passei lá na época que eu estive no México, né, muitas vezes a violência, a falência do Estado de conseguir manter a paz, a segurança, é um pouco desse papel que essas pessoas fogem, né, da violência, fogem da incapacidade de você ter, né, organização, né, social das coisas. Ah, bom, a gente está falando do Estado de São Paulo, você pega, de certo modo, o caso do Rio, né, as milícias lá que organizavam proteção. Então, de certo modo, a gente, quando tem a falência do Estado, a gente começa a ter essa emergência dos poderes paralelos. Quando eu visitei o México, eu vi muito forte isso, essa questão dos poderes paralelos, que se estabelecem, muitas vezes, essas milícias paralelas, estabelecem a lei, estabelecem regras paralelas que não são regras de Estado, viu, Elisa? E fazer o quê? Né, eu acho que isso daí é um pouco dessa falta de visão, de querer dar para o Estado condições de se reorganizar para fazer esse enfrentamento dessas questões. Né? De certo modo, o Estado foi esvaziado, né? As ONGs cresceram, muitas delas, com propósitos meritórios, mas nem sempre com a transparência também que elas, né, se propunham a ter. Entendeu? Então, por isso que a gente está... Eu também não esperava essa... E achei legal, porque por conta de um curso que eu fui dar para a China, que eu encontrei toda essa discussão, né, que acontece muito na Índia, e que a Índia que também tem uma série de ONGs, e também tem essa discussão forte. Na Ásia mesmo, também você tem essa discussão do papel das ONGs, né, tanto é que o curso foi para a China. Então... É interessante como tem toda uma literatura que às vezes a gente aqui na América Latina não se dá conta, né, que isso faz parte desse movimento. Tá. Daniel, você quer colocar alguma coisa? Obrigada, professor. Ok, é isso. Sim, professor, completamente de acordo, digamos, com essa dinâmica das ONGs em América Latina, principalmente nesse período dos 80 e dos 90, e queria rescatar também algo e como modo también de mirarlo en la próxima clase, y es el posicionamiento que hacen las ONGs en términos conceptuales en políticas públicas. ¿Sí? Interesante, sí, ver eso, por ejemplo. E incluso creación de, pues son muy buenas en el tema de articulación, de lobby también, de colocar, de influenciar términos de políticas públicas, y hay unos sitios muy interesantes, por ejemplo, en términos de desarrollo, en la zona andina, incluso en Centroamérica, gracias un poco por esa influencia de las ONG. Y ahora estoy recordando un poco dos situaciones. La primera, una, por ejemplo, que pasó en Ecuador con el concepto de deuda ecológica, por ejemplo. ¿Sí? ¿Desde cuándo se empezó a hablar de deuda ecológica y quiénes posicionaron ese instrumento en cierta medida que fue bien interesante en ese momento del gobierno de Correa? Y lo otro, los programas de desarrollo con dinero de la Unión Europea y de USAID, por ejemplo. Y hay muchas situaciones desde Centroamérica hasta la Patagonia, donde casos sobre casos, que era un poco lo que referenciaba ahora, de muchas situaciones, de mucho dinero, desconectados
realmente de lo que estaba pasando en estas regiones o en los lugares donde estos planes de desarrollo buscaban, creían resolver algún problema, ¿sí? Entonces, eso hay varias referencias. Y, por ejemplo, el caso de Colombia es muy, muy relevante en ese periodo de los 90 con las creaciones de esos planes de desarrollo con dinero de la Unión Europea, por ejemplo. Exatamente, eu acho que essa questão é interessante, viu, Daniel? Porque eu mesmo não tinha me dado conta do papel das ONGs e dessa conjugação da emergência das ONGs com a falência dos estados. Então, falência, sim, não sei, não é que os nossos estados nacionais faliram, mas eles foram fragilizados. E, de certo modo, você tem toda uma discussão do meio ambiente, tá? Mas você não tem discussão de construir condições econômicas, voltar a ter financiamento para a América Latina. Mesmo quando a gente vê essas ondas de imigração, que nem estavam colocando aqui, que passa muitas vezes pela América Central e chega no México, né, que até o México adotou uma postura interessante, porque aí os Estados Unidos fazem o México fazer uma política de barrar essas imigrações, as pessoas não imigram para esses países porque elas querem coisas melhores, é porque elas não têm condições. O narcotráfico, condições de violência, estão expulsando as populações. Isso é uma coisa muito legal, porque eu não tinha pensado nisso do ponto de vista dessa falência do Estado e da articulação desse neoliberalismo, dessa visão neoliberal de que as ONGs iriam resolver problemas, mas todos os problemas localizados, que muitas vezes até agravam, por conta que impõem dificuldades maiores, muitas vezes, para você cumprir os padrões lógicos de desenvolvimento. Sí, y hay una frase, no sé aquí en Brasil cómo se utiliza más, la creación de elefantes blancos, ¿no? Entonces Sí. pensaba que eran los elefantes blancos que el Estado nunca terminaba más. Muchas ONGs en contextos específicos, rurales, principalmente a menor escala, claro, estaban más elefantes blancos ahí que no quedaban ahí, ¿sí? Sin que las comunidades pues les viera ningún tipo de utilidad o sirvieran para alguna cosa. É, eu acho isso. Por isso que eu me surpreendi, viu, pessoal? Porque eu também não tinha pensado nessa conexão com as ONGs. Foi esse curso que eu tive que dar para a China, lá para o governo chinês, para uma universidade lá de Pequim, que me trouxe à tona essa questão. E eu vi que essa reflexão que eles fazem criticamente na China, na Índia, aparecia muito pouco aqui na América Latina. Então, por isso que eu quis trazer para vocês isso. Essa literatura, inclusive, está toda em inglês, por conta que eu não achei muitas discussões ainda bem desenvolvidas. E eu acho que é um estímulo até para vocês desenvolverem seus estudos, aí, seus trabalhos finais, usando, contribuindo para essa visão nossa aí, crítica também, né, desse papel mal construído e mal desenvolvido, muitas vezes com essa visão neoliberal. E com a crítica ao desenvolvimento, mas que não coloca nada no lugar. Pessoal, eu sei que muitos de vocês têm compromisso. Nós vamos continuar essa discussão na próxima aula e eu espero que vocês todos gostem, porque eu achei muito interessante essa discussão. É Até sim. logo a todos. Obrigado, professor. Tchau, obrigado. Obrigado. Obrigado, tchau, tchau. Tchau, até logo.